YouTube, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vou jogar 9, que é 99 Minutos na Floresta. Eu tenho muitas classes, como vocês podem ver, mas eu acho que eu vou escolher hoje, né? Eu vou escolher uma classe que tem muita bandagem ou uma classe que tem muito bom pra se proteger. Eu vou com essa. Bora lá. Esse escudo, pra quem não sabe, faz isso daqui, ó. Deixa medo em qualquer inimigo, mas não serve, né? Porque daí sai pra dentro. Tá, bora. Pegar bastante madeira, né? Eu não vou fazer essa cagada. E agora o carvão. Agora pegar madeira lá, né? Tá. Eu vou mostrar a nova atualização. Só vou jogar um pouquinho normal. Pra quem não sabe jogar também. Bora. Vou fazer o mapa pra mim lembrar dos lugares. Tá, bora. Vamos pegar aqui, né? Metal, verdade. Ai. Vou matar logo um lobo e um coelho. Vem lobo, vem. Matei. Agora bora pro coelho, que eu quero o pé de coelho pra mim poder fazer a troca. Vem lobinho, vem. Oh, não pega, né? Poxa, ele tá me perseguindo. Eu não acabei. Aí, tchau. Galera, é sempre recomendado que se sobrar um item, não desperdice, sempre pegue o item. Esse item aqui na mão mesmo, ó. Ai, a fogueira tá apagando, mas já. Ah, não usei aquele negócio do fogo. Eu acho que nesse baú vai vir ou carvão ou revólver. Saco bom, você é louco. Eu posso pegar aqui, né, madeira pra fogueira. Mas é mais pro triturador. Vou tentar achar carvão. Porque daí vou tacar na fogueira, né? Epa. Oxe, o coelho tá bugado. Acho que mais um item morre, né? Vem. Matei o coelho. Só que não veio o pé. Ai. A primeira noite. Relaxa, bro. Precisa me avisar não, jogo. É a primeira noite. Mas agora eu tô fogueira, né? Como eu tenho boa memória, eu sei que por aqui. Epa! Hoje não, lobinho. Oxe, cadê meu escudo? Ah, tá aqui. Não. Eu vou ter que pegar mais de qualquer jeito. Eu vim ali no server, tá aqui. Ali, minha fogueira. Toma madeira. Se não me engano tinha metal, né? Tem. Vou tacar mais uma madeira aqui.
Depois eu quebro aquela árvore, né? Vamos que eu sabia que tinha um baú aqui, porque quando tem barraca é porque tem baú. Tá, vai. Tem todos metal. Aí, ó, pega a moeda, vai ter um lobo ou aqui ou lá, se não é bug. Ai, ai. Bora pegar o carvão, pegar esse aqui de decoração, né, porque... Ai, calma, muda aqui de item, pega aqui, quem taca a cadeira na fogueira tá errado, porque é muito tirador. Esse lobo aqui, ele tava tentando me atacar. Vai vir, acho que vai vir saco bom de novo ou revólver. Tá, vou tentar mostrar a atualização logo. Ah, tem que desbloquear ainda, né? Não tô nem perto. Ai, a troca, meu Deus. Ah, já sei. O coelho com a lança da City. Então vem, coelho. 1, 2. Não dropou, aí nem pega a carne. 1, 2. O pé. Eu vou pegar o machado bom. Tá quase apagando. Tá, mas primeiro troca. Machado. Ó. Agora bora. Ai. Agora que eu lembrei que eu acho que eu não tinha pegado madeira. Ai, eu. Ai, tinha. Tacar um pouquinho aqui. Tô tacando pra devagar aqui. Ai, metal. Tô tacando devagar que eu tô com medo de... Vai que eu taco do nada uma cadeira, né? Ai, eu tô balão aqui. Vou pegar aqui, né? Madeira por aí. Vou ler a fogueira logo de uma vez. Evolui. Cadê o lobo? Cadê os lobos nesse mapa? Nossa, eles diminuíram a quantidade de coelho, né? Só quem já jogou muito tempo vai saber. Deve ser porque tava travando muito. Porque tanto coelho que os caras já tinham colocado. Sacanagem. Quem tá comendo? Bora. Três hits. Oh meu Deus, Smash. Pegar muita carne pra fogueira. Pegar aqui, né? Machadão. Só machadão. Eita.
Eu não acredito que ele me viu. Oxi. Desde quando colocou morango 99? Eu não quero pôr ele no vídeo, até porque senão ia acabar o vídeo. Então vou ter que voltar pra base. Gasolina, pega a gasolina, rápido, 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 rápido. Ah, eu tinha um escudo, sai de lá à toa, sai. Acredite nisso, cara. Não! Gasolina, acho que vai encher muito. Encheu muito. Ah, quer saber? Ah, acho que eu tinha pegado madeira, não tinha pegado? Não tinha pegado não. Tinha pegado só carne, ó. Tá preso. Ah, que metal. Finge que nada aconteceu. Nossa, eu tô aqui perdida, ó. Vamos fazer, né, pra passar mais rápido. Será que eu faço a cama? Não, senão vou ficar só com 5. Vou tentar achar metal pra já ir pra próxima bancada. Consegui fazer a panelona? Não. Acho que eu vou fazer a cama. Não, quer saber? Eu vou fazer todas as camas, só de raiva. Tá, fazer todas as camas. Tô cansado já de ficar sendo perseguido por lobo. Toda hora é lobo perseguindo. Toda vez que eu tô jogando, é toda hora lobo perseguindo. Aí só porque tô gravando, não vem. Vem pro fight, vem pro fight. O bom desse escudo é que você pode fazer assim e atacar um extra. Usa. Tem como usar com cutis. Vem. Usei. Ataca. Mais um hit, toma. Acho que eu vou perder. Consegui pegar isso aqui, né? Bora lá pegar bastante coisa pra fogueira. Madeira. Pega. Ah, metal. Epa. Não. Faz isso não. Vê qual que é a chance. Vê qual que é a chance disso. Qual que é a chance? Tem que ir aqui atrás. Ai, deixa eu arrumar aqui meu fone. Tacar um montão de coisa aqui. Aí, pronto. Agora eu vou tentar mostrar a atualização, finalmente. Porque acho que agora dá. Oxi. Eu acho que eu já sei o que é. É o do meteoro. Pra quem não sabe, tem a atualização de meteoro, né? Uns eventos e tá acontecendo. Ai. Oxi, caiu aqui do meu lado. Esse robôzinho é muito chato, velho. Sabia que o server tava tranquilo? Sabia. Epa, galera, atualização não parecia. Nossa, eu esqueci dessa atualização, faz tanto tempo. Ai, não funciona com ele mais, né? Esqueci. Perdi, pô. Não.